Oi, gente, eu sou a Manuela da Cela Perucci e hoje é meu aniversário, dia 21 de agosto. E eu ganhei essas coisinhas aqui, lembrancinhas, né? O meu primeiro foi o jogo do shopping. Foi a minha amiga Maria Fernanda que me deu, ó. Eu sei como jogar, ele é bem legal de jogar. E aqui tem o tabuleiro, né, que você gira, né, você gira. Aqui veio, ó, esses negocinhos aqui, ó, colados, né, essa cor é rosa, então vem aqui em cima. E junto veio esse Shopkins, veio a balinha, eu vou trocar com meu irmão, porque eu já tenho. Veio o Durex, que eu não tenho. Veio a maçã, que eu já tenho, eu vou trocar. E o queijinho. E o manual, né? O que eu ganhei do meu vô, né? Uma Nerf, ó. Tá com um monte de Nerf, deixa eu trocar. Ai, meu Deus. Deixa eu trocar aqui, ó. Tem essa Nerf. Essa de novo, né? Não tá indo, mas tudo bem. Junto veio, o meu avô comprou mais palitinho, né, pra você jogar na Nerf e se perder, né. Tem mais, ó, né, veio com um manual. Me veio essa linda pulseira, ó. Vou aqui, ó, dá pra tirar, né. Agora vem a minha tia esse. E esse? São trashes. E esses três eu ganhei da minha avó, mas eu vou abrir tudo junto, né? Vou até pegar. Ih, já te dando. Que mais? Tudo bem. Eita, aqui, né? Eu só vou abrir alguns. Hoje o restante eu abro no outro vídeo. Pois esse. Uma privada, não sei o que é isso, mas. Nossa, uma coisa uma preta, não sei o que é, mas. Nossa, que é isso, gente? Eu vou pegar a tesoura bem rápido pra o vídeo ficar mais rápido. Deixei ali em cima, mas não tá, né? Mais em cima, né? Veio esse que eu gostei também. Veio esse que já tá assim mesmo. Esse, né? Eu só vou mostrar os trash, aí eu vou fazer outro vídeo, né? Porque o meu pai aqui, olha, ele tá falando, ele não gosta de vídeo demorado, né? Então, veio esse cogumelo. Veio bastante, hein, gente? Veio esse. Não sei o que é. É, deixa eu ver. Essa bandana. Essa banda. E veio a listinha. Vou tirar todos, por enquanto. Veio esse, né? Mais um que veio sem sacolinha, veio esse. E esses são pulgas.
Ela mostra esse. Deixa eu ver se a gente faz outro vídeo. Esse verde. E esse é. Tô muito ansiosa pra pegar essa bem coisa mais fofa. Fofa não, né? Nojenta. Agora é esse. Ah, e a minha filha, Manuzinha, ela faz agosto dia, dia 4. Aquela coisinha fofa e banana. Pronto, gente. Foram esses aqui. Foram bastante. E só tem mais um. Olha, o Shopkins, eles dão mais curiosidade, porque a sacolinha não é transparente, a sacolinha é amarela aí. E esse, gente, aquelas coisinhas ali, ó, tá vendo? O Shopkins e o cofrinho da Joaninha fazendo outro vídeo. Bom, gente, que bom que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e deixe seu like.